Olá, meus queridos, tudo bem com vocês? Espero que sim, mais um vídeo pro canal para vocês aí. Canal Viaja Ali. Galerinha, hoje eu vou mostrar para vocês ver aqui o posto do descarregador de longe, gravado de longe para vocês ver. É, o posto do descarregador fica aqui em Lajeado, Itaoca, no Vale do Ribeira. Só que devido a muita chuva aqui, não tem ninguém aí nadando aqui. Vai final de semana que é lotado de gente, galera. Vocês estão vendo aqui? Aqui é a estrada ali atrás, viu? Vocês estão vendo? E o posto do escorregador fica aqui embaixo, vou mostrar pra vocês aqui, gravado de longe. Lá gostoso, galera, lá gostoso, pra nadar. Mas que hoje é assim, ninguém quer nadar aqui hoje. É gostoso demais aqui, galera, que são o quê? Vai tirar a foto, vai tirar. Mas pode? Hã? Às vezes pode? Galera, aqui é posto escorregador. Aqui no Lajeado Itaoca, lugar maravilha, ó. Ó, gostou de água limpinha, ó. Olha que maravilha!